Foi lançada na Embaixada dos Países Baixos a Rede de Porto Moçambique para o Desenvolvimento, com o objetivo de garantir que organizações no país trabalhem em conjunto na emancipação da juventude. Pretende-se ainda dar resposta a questões importantes como equidade de gênero, saúde e empoderamento econômico. Estiveram presentes, dentre várias figuras, a vice-ministra da Juventude e Desportos, Ana Flávia Azinheira, e o vice-embaixador Michel Vanderpomp.